Que noite agitada. Não lembro de nada. Onde é que eu estou? Royalhiro, você está aqui também? Que bom! Você sabe onde estamos presos? Não faço a menor ideia de quem seja. Aham. Sem importaria de se apresentarem antes de arrancar o meu pé? Por mera formalidade. Respeito! Você está diante do dragão de Ichigo, o deus da guerra, o Sigi Kenshi-sama. E eu sou seu leal ninja, Royal Kasuga. Não estou surpreso. Que tal a minha contraproposta? Eu faço uma análise de Kenshin e os mestres que estamos assistindo agora terão mais motivo para participar do próximo evento do Guda Guda e conseguir a sua versão da Kenshin. Estamos ouvindo? Nagao Kagetora, também conhecida como Uesugi Kenshin, dragão de Ichigo e lance das oito flores. É a serva gratuita do próximo Guda Guda. Dona de um valor mediano de ataque e boa vida. Possui uma absorção de crítico mediana para baixo, boa geração de crítico, geração de fantasma nobre mediana alta, tanto no ataque quanto na defesa. Sua tendência é leal e bom, com os traços divindade, humanoide, feminina, serva, montaria, fraca contra inúmeros. Seu padrão de ataque é o dos Sabers, com 5 acertos no Quick, 4 acertos no Arts, 2 acertos no Buster e 5 acertos no Extra. Graças à grande quantidade de acertos, ela consegue gerar uma boa quantidade de crítico e fantasma nobre. Loop de fantasma nobre não é impossível, com os suportes corretos. Habilidades. Ela começa com Destino está no Paraíso A, que aumenta o artes dela e absorção de crítico por um turno. O aumento de artes vai de 20% a 30%. O aumento de absorção de crítico de 300% a 500%. Na primeira ascensão, ela ganha Armadura está no Peito, Rank A, que confere esquiva por um turno e aumenta o ganho de fantasma nobre por um turno. O aumento no ganho de fantasma nobre vai de 20% a 30%. Na terceira ascensão, ela ganha Conclusão dos Pés Rank A, que aumenta o ataque, dano crítico e geração de crítico do time por 3 turnos. Tanto o aumento de ataque como o dano crítico e geração de crítico aumentam de 10% a 20%. Passivas. Ela possui Resistência Magia C, Montaria C e Divindade C. E seu fantasma nobre é... Nagao Kagetora Suisan! Yukuzo! Riten Hatsu! Kuruma Gakari no Jin! Sebai! Um fantasma nobre anti-unidade e exército do tipo Artes, com 8 acertos, causa dano em um alvo, removendo dele buffs ofensivos. O dano vai de 900% a 1500%. Com efeito de overcharge, ela reduz a chance de ataque crítico do alvo por 3 turnos. A redução vai de 20% a 60%. Como todo servo gratuito de evento, para sua ascensão, ela usa um item especial do evento. Porém, ela já chega com uma roupa especial, que é só ela de gorro. Para trajá-la, é preciso 5 escamas de dragão, 5 chifres, 5 guizos e 5 magatamas, além de 3 milhões de QP. Para melhorar as habilidades, ela vai usar 14 joias de lancer de cada habilidade, 36 discos de herói, 30 dentes de dragão, 20 rosas congeladas e 20 aço aurora. Se fez bastante evento até aqui, pode ter dificuldade apenas na hora de pegar os itens dos Losberg de Escandinávia. Por fim, sua essência de ponto é a Torrache Bichamontan. Equipada nela, aumenta o arte do time e a geração de fantasma nobre em 10%. Se for usá-la como suporte, até que é uma boa. Kenshin é uma lança com foco artes crítico. Graças à boa quantidade de hits no quick e no extra, ela não faz feio e tem habilidades capazes de ampliar não apenas sua geração de crítico, como o de aliados.
Usando suas habilidades no momento certo, é possível realizar um loop de Fantasma 9 com pouco ou nenhum suporte. Porém, ela também pode fazer o trabalho auxiliar do time Artes, especialmente com a essência de Bond. Se quiser usá-la como principal causadora de dano, a ordem de melhorar as suas habilidades é 1, 3 e 2. Se for usá-la para suporte, 3, 1 e 2. Com relação às essências, forneça essências que melhorem Artes. Artes com crítico, Artes com ganho de Fantasma Nobre e ganho de Fantasma Nobre com crítico. Para o uso de Command Codes, para um foco mais ofensivo, os que focam em absorção de crítico no Artes, que acelera o ganho de Fantasma Nobre, e ou dano crítico, de preferência nos Busters, para maior estrago. Para uma função mais focada em suporte ao time, geração de crítico no Artes e Quick. E então? Você demonstrou ter conhecimento sobre as proezas e feitos de Kenshin-sama. Ok. Aqui está. Tudo bem. Posso levar comigo? Acho que sim. Então, adeus. Finalmente, meus agradecimentos para os padrinhos. Nossa, já faz o quê? 2 anos que eu não mudo isso. Bem, muito obrigado a David Cunha Inácio, Giovanni Marceli Cristotomo, eu vou sempre falar assim, Jonathan Salles, Maria Lúcia, Renan e Vinícius Marques. Muito obrigado a todos. Não seria possível nada daqui sem vocês. Peço que não deem contribuições por hora enquanto essa quarentena estiver aí, porque tá difícil pra todo mundo. Tá difícil pra mim, tá, mas eu aguento. Eu me viro, tô me dando bem. Então se mantenham aí, tomem conta de si, usem máscara sempre que sair, sabe de sempre, que todo mundo fala. Até a próxima vez. See ya. Muito bem. Sem comunicação com a aldeia, nenhum dano físico externo ou interno. Provável. Bem, se existem múltiplas mobugnárias aqui, logo alguém da aldeia deve aparecer.